para ti também, obrigado. Outra vez, Valentino. É sempre o mesmo, não? O dia lixo. É. Um dia deste dou-te um tiro. Atenção, atenção à polícia. Atenção. Atenção. Não é doce. As urbetas, se não for doce, também não presta. Ela tem que saber saber um bocadinho ao bagaço. Também já comida? Cumprimentaram um primo. A nossa. Está vazio, mas olha. Eu estou à espera já pelos netos. Então aqui estavas bem. Não quero que eu agora eu chá. Olha, eu bebi uma sangria tão boa, agora não vai. Passou e depois já Mas foi à tarde. Mas eu bebi uma sangria tão boa. Foi à tarde. Eu conheço. Eu gosto do chá. Para aquecer as mãos. Conheci isso durante 40 anos, agora chega. eu também custa muito, quero chegar a essa idade. Mas este que teve feito assim. O braço. No primeiro ano que foi feito, oh caramba, ele foi buscar foram 3 carrinhas daquela vermelha que ele tem da Toyota, vi uns 4 ou 5 paus daqueles à Iana, e olha só, olha, vai lá buscar, mas se alguém diz que não viu, não sei. Puxamos a parte de baixo do prato, levando baixo do irmão do mercado.